Aqueles satélites que o Elon Musk estava mandando para fazer tá mandando. internet. Amanhã, viu, galera? Amanhã tem mais um lançamento. Ah, é? é. Quem como, quiser assistir lá. Como que anda esse negócio? Eu sou muito curioso, porque eu acho que isso ah. vai permitir eu ter uma casa na floresta. Cara, é. isso é uma das grandes tretas atuais que tem aí pelo mundo. Sério? É. O que acontece? O Elon Musk é quer é construir o Starlink, uhum. que uhum. é a rede dele de, de, de internet rápida. Ótimo nome, inclusive. Queria funcionar com 13 mil satélites. Ele tem licença, Muito ele tem licença para lançar até 30 mil. Por quê? Porque o satélite dele é esse que vão queimando, vão batendo uhum. e o satélite dele já tem essa inteligência artificial para quando detecta um problema ele mesmo pilota para queimar na atmosfera. Ele queima totalmente, tá? Ele não tem, não cai, não acontece nada disso. O que que acontece? Primeira coisa, tem a briga com os astrônomos, hum. porque o céu tá atrapalhando muito quem faz imagem, quem estuda e tudo mais. E aí começou uma briga gigantesca entre astrônomos e a galera que é o os fanboys do Elon Musk. <risos> <risos> Fala não, você é o defensor do de bilionário. Elon Muskianos. Mas o que é que acontece, cara? Não é só a Starlink, viu? A do Elon Musk é uma, a OneWeb é outra e a Kuiper da Amazon é outra. Então, tá todo mundo tá. querendo essa porra. Cada uma delas é na casa de 20 mil satélites. Só que a galera não fala dos. Aí que entra. Eu defendo o céu, cara. Eu, eu acho que é ruim o que ele tá fazendo para a gente observar. Mas vamos lá. Primeira coisa, eu acho que é, que é terrível. Os caras só caem matando nele. Por que caem matando nele? Porque ele é o cara do marketing, né, cara? Então você bate nele e tá tudo bem. Tá tudo bem assim, né? Tá uhum. batendo em alguém que é conhecido. Segunda coisa que pouca gente fala, ele já está conversando com os astrônomos para tentar minimizar esses efeitos, tá? Então o satélite dele já está indo com uma tipo de uma viseirinha. e quando o sol bater aqui, o sol vai criar uma sombra, então você não vai ver mais o satélite dele. Entendi. Ele está criando isso aí. Com os outros ninguém conversa, com o Web, ninguém conversou e nem com a kuiper ninguém conversou também. Então por que que não vão para cima desses caras? Essa é uma crítica que eu faço. A quem fica só falando, não, não, porque você é fanboy aí de bilionário e tal, entendeu? Não é assim, cara. Ah, eu sou um pouco. Eu adoro Elon Musk, achei <laughs> ele é muito foda. Então, cara, eu sou fanboy de todo mundo que faz algo útil para mim. Então, mas então, mas aí que tá. Ele, ele tá fazendo algo útil e ele tá conversando com os astrônomos, cara. Então ele tá, ele tá buscando uma maneira de minimizar toda a situação. Hoje, tá tendo problema? Hoje tá tendo problema, sim. Então tem observatórios aí no mundo que estão tendo problema. Ah, é. é. Porque o, o satélite ele passa num período do dia, que é tipo seis e meia, sete horas da noite, que os, é o momento em que os observatórios estão calibrando os instrumentos para fazer observação de noite. Entendeu? Então o cara chega num observatório desses profissionais, ele tem que calibrar aquele instrumento. Ele pega uma estrela, ele pega o um negócio, calibra ali o equipamento para passar a noite observando. E nesse momento está atrapalhando. Tá, ele vai, vai calibrar e passa um satélite. Aí passa aquele na monte de satélite. Não é um, né? Aquele monte. Vocês nunca viram é o Starlink, não? Não, não. Ah, não. Você viu um dia que você viu o Starlink? É muito legal, cara. Cara, tem como mostrar ali na Cê tela? Vê? Será? Que a gente consegue pôr uma imagem ali? Do Starlink? É. Cara? Ah, tem, tem no YouTube pra caralho isso? Tem no YouTube Oi, pra é O cara. vídeo ou só uma imagem estática? Eu quero um vídeo, um vídeo. Tem Eu acho... o vídeo, vídeo. Tem os vídeos, o pessoal. Você vai aí, dar cara. copyright pra gente? Não, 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 vai, não. não. não, não. Tem, tem o pessoal que filma e me manda todo dia, cara. Ah, tô aqui, o que é isso? É que é Starlink, cara. Porque o que acontece? Logo que ele. É, são lançados 60 de uma vez. Logo que ele é lançado, vai um atrás do outro. Então quando você vê no céu, parece uma invasão alienígena. Você vê aquela correntinha de satélite passando assim, ó. Que maneiro! Caralho. <laughs> e aí você coloca um aplicativo no seu celular, Heaven's Above. Hum. e aí coloca ali Starlink e o aplicativo fala o dia que o Starlink passa em cima de você então você tá aqui em São Paulo você tá no Rio de Janeiro onde Cê, você tiver já vou baixar essa porra e chegar em casa que e aí hora, você mano. fica vendo e aí tipo em São Paulo On... <laughs> domingo e segunda passou no domingo e segunda passou pelo pelo okay. sul do Brasil coloca aí ó aí que... Eles cara. passam desse jeito. Cara, parece o Papai Noel, mano. Eles passam desse jeito. É oh, o Papai aí, Noel cara. aí, galera. Mano, retinho. É, várias renas. É. É que assim loucura. que ele passa. É um monte isso de aqui, Isso aqui é passando isso aqui, retinho Então, se você contar aqui, vai ter uma 60. Isso aqui é logo depois que ele é lançado, cara. E o pessoal que não estava acostumado, quando começou, aí já tem uns mais afastando. Ah, ah, mas é só quando ele é lançado. É, depois aí que, ele que acontece. Ele chega na atmosfera. Não, não. Ele é lançado, aí um, algum, algumas semanas ele continua nessa formação. Depois ele vai subindo a órbita e ele vai, cada um vai tomando o seu, seu ponto, ponto, aí já não fica nessa correntinha, Mas não. Mas daria pra ver? O que? É De olho nu? Isso aqui você vê olho nu, isso aqui não. É não, não, não. Tipo, quando ele estiver subindo. Não, não. Seu... Quando ele estiver na órbita dele, você não vai mais conseguir ver. Ah, é? Ah, a olho Entendi. nu, não. Você Entendi. só consegue ver logo depois que é lançado nesse esquema aqui. Então, cara, às vezes o pessoal. Cara, o que que tá acontecendo? Olha isso aqui, eu falo. Calma, cara. Isso é Starlink, cara tá ah eu não acredito eu vi e tal tá... maneira então é muito legal quem nunca viu coloca aí o heavens above heavens de céu né above coloca lá starlink ele vai ler pelo seu celular onde você tá e ele vai te falar é um, um aplicativo dia. então é um aplicativo Maneiro. tem para computador tem para celular e ele fala o dia que eles vão passar então domingo e segunda passaram no sul do Brasil e aí vai então aí tem que ver lá quando que vai passar você vai na janela você vê é tipo sempre entre 6 e meia sete horas da noite tá quando que e eles cruzam? Desculpa, é, quando que eles estão pensando em terminar, pensando em terminar? Quando eles planejam terminar o Starlink? Então, ela não vai terminar nunca, tá? Ah é? Né? Porque o que acontece? O satélite vai ter esses problemas, vai caindo, vai repondo ah. e tal. Então não vão acabar nunca. Quando que eles querem colocar para usar? Hum. Hoje ela já tá sendo usada no norte dos Estados Unidos, sul do Canadá, tá uma faixa ali que o pessoal uhum. já tá usando, que legal. tá? E já estão usando agora no último furacão que teve no Golfo do México já usaram os Starlink usaram a rede para fazer a comunicação entre as equipes que foda e algumas tropas americanas já estão testando agora o mais foda é que eu vou te falar agora você pode ser beta tester qualquer S um será eu quero você entra em starlink.com hum. você preenche lá vai dar seu endereço o dia que tiver disponível na sua região que você colocou ali você vira beta tester do que Starlink foda. e tu já é já cara, cadastrei. Eu, eu, eu cadastrei lá, mas ainda não tá disponível aqui pra Lato gente. Já se cadastrou. cadastrei, já cadastrei mas claro. Como, como vai ser esse Starlink? A internet vai ser o delay. Por exemplo, tem uma parada assim: se eu quero jogar com um cara na China, é, ou no servidor da China, tem um delay fudido. Esse Starlink, ele afeta isso de algum jeito? Ou ainda vou vai ter um delay fudido? Não, o delay vai ser bem menor. Vai ah, é? Ser menor. vai ser bem menor. Sério? Cara, isso muda. Porque você dos games vai ter não a, tem a noção sua. tem como. Você já viu a. É uma anteninha, né? É sério, cara. Não muda. Não muda porque aí o brasileiro vai poder competir, por exemplo, no Dota uh -huh. com o europeu uh -huh. no mesmo ping. Uh -huh. Então a chance de desenvolver o um cenário de games e competitivo com no Brasil exponencialmente a partir dessa mudança é grande. Caralho! Caralho, que da hora. Porque eu não sei se vocês já viram o Starlink, para você fazer ele usar, você tem que comprar uma anteninha. Nunca vi, não, nunca vi também Depois bate aí no, vocês se vão ver a imagem Bate aí no Google, antena do Starlink É uma anteninha que você compra e é aquela anteninha Que comunica com o satélite, entendeu? Então você vai ter a comunicação direta ali E qual que é direta, tipo, a velocidade da né? tá pra... parada? Essa, ah, essa ali? É ali isso, anteninha assim. essa, essa anteninha aí, essa anteninha do Starlink Isso mesmo, aí ó, aqui nessa casa Aqui ó, essa anteninha do Starlink Bem cara. simplinha, bem, tipo bem uma, simplinha, uma parabólica É uma parabólicazinha tipo Tomara aí. que seja barato e, põe, então aí que é, entra o negócio de custo, eles falam que... Ele, ele falou, né, internet gratuita pro mundo uhum. todo e tal, é. mas vai ter um custo ali, não vai ter jeito, né? E vamos ver quanto que pô, vai ser. Pior do que as internet brasileiras não vai ser, tá ligado? <laughs> não tem como ser. E quanto que tá a velocidade? Cara, aí a velocidade... Eu sei que o pessoal fez um teste aí outro dia, mas eu não lembro, depois tem que olhar. Mas é 100, bastante? É bastante. É internet é mais rápida, rápida. É melhor do é que a, a de cabo. Melhor. É melhor que, é, que de é, cabo? É melhor que de cabo. A internet rápida, cara. É pra, negro. é pra você construir sua casa lá no meio da Amazônia. Então, é você mano, tá no meio do, do nossa, mar e conversar que... tranquilo, que entendeu? Que foda, cara. Eu acho que isso isso talvez seja algo que revolucione a sociedade, mano. Também acho. Verdade. 13 mil, ele fala que com. Acho que é 12... Verdadeira globalização. Ah, é, vai aparecer daí. Com, com 13 a gente tá mil ele tem em todo cobertura momento global. em perfe momento perfeito de criar o nosso time de Dota, cara. Que vai lançar o Starlink, <laughs> a gente vai poder competir mundialmente. É isso. Aí. Deus no, a, ajustando o universo para gente. Exatamente. Entendi. A Terra é plana, a gente é o centro da Terra plana. E só isso aqui já, já mata a Terra plana. Viu? Só para voltar. É verdade, né? Como que Starlink funciona num domo? Ah, tem uma explicação. É, tem uma explicação. Que para tudo tem. <laughs>